Fala aí, galera. Hoje estou aqui, videozinho rápido só para mostrar o teste aqui que eu estou fazendo com esse trafo de estabilizador, né? Encontrei aqui, retirei. O trafo é pequeno, né? Como, não sei se vai dar para ver daí, mas ele nessas coisas todas não. Bom, como o trafo é pequeno, estou querendo fazer uma fonte ajustável, né? De mais ou menos uns 2 amperes no máximo, né? Só para fazer alguns testes, bancada. Aí tá aqui já ligado na resistência. Tá com a carga de 2 amperes. Tô usando aqui uma ponta retificadora, né? De 6 amperes, mas ela eu acho que não aguenta isso tudo não, né? Eu retirei de uma TV. E aqui um capacitor eletrolítico de 35 volts por 2.000 microfarads, né? A tensão dele, antes de retificado, é 22 volts. Depois que retifica e passa pelo capacitor, vai para 28. Com uma carga de 2 amperes, tá de 22,8, né? Aqui só um teste. Caso eu tô deixando ele aqui, ele tá um pouquinho morno. Caso ele aguente aí de boa, eu vou tá comprando aí os componentes e fazendo essa fontezinha aí. Talvez eu faça um vídeo dela montada já depois. Um passo a passo, né? O vídeo só foi pra demonstrar mesmo aqui. Valeu, até o próximo vídeo aí.